Comunidade Poço Administrativo Balibó preocupa a estrada Nebeliga, município de Ilha no Bubunaru, também condição grave. Condição na estrada pública e posto administrativo Balibó, Nebe Liga, município de Ilha no Bubunaru, da Daune grave. Também reta na estrada Susi Udambo, Nebe acontece e semana ne. Administrador posto Balibó, lhe usi telefone, atetem, estrada ne grave no foi impacto para movimento transporte público, Sira. A me barre, mais ou menos a estrada na condição ainda bem grave. Nebe a mim só foi informação de Babé. Autoridade municipal, mungkin município, depois mungkin município circal atau paliba nasional, nebe tempo udan maka udan nebe maka narok, depois udan bot, nebe de nebe maka agora moute, neho sistem de tempetak moute, benye tumba rayokos, ento impacto ida ne maka sai reação para aí né, ia mudança aí né, aí mono. Antes de udan no animbot neve acontece ia lorong rono sintolo fulan dezembro halo rai mono huri taka estrada nacional neve liga Balibó ba Maliana Vila no impede movimento transporte público no privado sira tambalai dalan alternativo selo. Tedau ne parte instituto gestão equipamento to ona ia fatin huri normaliza estrada público ne. Justiniano Nano Ziemen.